Vai na placa ali que eu vou passar na galera. A placa, todo mundo sendo. Não, aí você vai estar de boa, é ao lado ao contrário da manifestação. Agora, Nil, tá? Hã? Onde? Tá assim, ó. Olha lá, pessoal, não critique a build dos outros. Isso pode também criar para eles escarrecerem. Não critique a minha build! Depende.